good press, kid. So if you wanna see us gone, then I suggest you keep our name out of your headlines. Unless you want a mess, that is. Your best to set your dirty laundry separate from the clean before your deadline. Admit it, you wanted to be an artist, but your parents and that tiny voice inside you said it wasn't worth the hardship. What better way to compensate than to hate on everything you wish you were but didn't have the balls to harness? Pop culture's my trick. Somehow you think you're gonna stop us, cause you flirted with a chick who's got my tongue in her esophagus. Bitches post anonymous. We shat on 07, 08 is gonna be great. Imagine 2011. Give me one good reason I shouldn't dead this debate. Don't worry, I'll wait. Cause that's the fuck I thought. Okay, I got your tongue. Next time get your facts right. Google me and act right. Estou feliz porque o Ocean Spirit continua cá. Foi um ano bastante complicado em termos de sponsors, mas continuamos cá. Acho que o nosso projeto continua a ser bem recebido. Acho que os objetivos estão a ser atingidos. A Câmara de Torres, realmente, sem Câmara de Torres, tem que falar na Câmara de Torres. E no Presidente Carlos Miguel, porque realmente é um homem que tem visão, captou no nosso projeto. E a nossa equipa realmente está, este ano foi reforçada, porque elementos também da Câmara Municipal, e acho que estamos a conseguir ser mais profissionais, porque nós somos um grupo de amigos, começámos com o Ocean Spirit. Neste momento está-se a profissionalizar um pouco mais, mas tem que ser, porque para não cometermos erros, se calhar de outras edições, porque o barulho das luzes não passou, mas nós sentimos, queremos fazer um projeto com o mínimo de erros possível, e para receber os atletas, que são os VIPs do Ocean Spirit, da melhor maneira. Apoio Câmara Municipal de Torres Vedras.